no canal. Estamos indo pra Bertioga, a ponte do Açaí. Depois a gente vai pra Maresias. Marerê. Maresias. O rolê decidido do nada, a gente foi pra Bertioga. Eu tava querendo ir, né? Mas aí a gente viu que o tempo tava bom e viemos. Como tem radar aqui, meu Deus. Olha, tudo de 40. Uma vez meu pai veio pra cá, tomou 4 multas, acreditem. Ainda. Aí eu acho que depois de Buracéia é Boiçucanga, aí tem a Serrinha, aí olha a praia. Se olha pra frente, eu vou à praia. Aí tem Boiçucanga, aí tem a Serrinha, depois Maresias. Meu primeiro rolê de XJ
foi pra São Sebastião, depois de Maresias. Vim morrendo de medo daquela serrinha ali de Maresias. Mas é bom você enfrentar desafios. Aí, tipo assim, depois você ficar tão feliz que você conseguiu cumprir o desafio, sabe? Da hora. Ai, que praia linda. Ai, galera, começou as curvas loucas do litoral norte. Olha essa visão. Olha essa vista maravilhosa. Meu Deus. Aqui você não sabe se olha pra frente, se olha pro mar. Bem de boa, porque não conheço a pista. Nostalgia! Primeiro rolê que a gente já foi pra cá. Da hora. Serrinha da hora aqui. Cara, essas curvas aqui é muito louca. Meu Deus, o que mais tem aqui é radar e lombada. Já marerei já marecia. Ah!
Instituto Gabriel Medina, que top! Ah, eu quero tirar uma foto ali. E que eu vinha de moto aqui depois. Mares Urias, olha aí,